Essa é uma experiência de relaxamento. Você vai começar a aprender a se sentir completamente relaxado para dormir por toda a noite, um sono profundo, restabelecedor, restaurador. Você vai aprender a dormir a noite toda com o seu rosto completamente relaxado, muito relaxado, completamente solto. Seu rosto vai se manter solto durante toda a noite, sem nenhuma pressão desnecessária. Quando você já estiver bem relaxado, tranquilo, você pode passar para o estado de sono. Você pode dormir por toda a noite, um sono muito tranquilo, com o rosto completamente solto, relaxado, muito relaxado. Você está se preparando para começar a aprender a dormir por toda a noite, um sono profundo, com os músculos do rosto muito soltos, completamente relaxados. Você já sabe que pode passar para o estado de sono no início ou no meio ou no final da experiência. Para começar essa experiência, você deve estar deitado, pronto para dormir. Você pode se colocar na sua posição preferida, qualquer que seja ela. Já deitado, pronto para dormir, na sua posição preferida, você pode começar a fazer respirações profundas. Talvez você já saiba que a respiração profunda acalma, relaxa, alivia. Você pode fazer 3 respirações profundas, deixando seus olhos se fecharem naturalmente. À medida que respira profundamente, você pode observar o seu corpo aí deitado sobre o colchão. Você pode sentir os pés exatamente como eles estão sobre o colchão. Deixe os pés relaxando, bem soltos, à vontade. Você pode sentir as pernas. Sinta como elas estão aí. Elas podem relaxar, soltando músculo por músculo, relaxando, soltando mais e mais,
como as pernas, as coxas estão relaxando, soltando. As coxas estão ficando bem soltas, relaxadas, bem relaxadas, muito relaxadas. Você está aprendendo a deixar o seu corpo mais solto, mais relaxado, bem relaxado. Agora, sinta como o seu tronco está aí sobre o colchão, com o tronco bem apoiado. Deixe relaxar o baixo ventre, o abdômen, o peito, todo o tronco ficando completamente relaxado, bem relaxado, muito relaxado, relaxadamente relaxado. Agora, sinta como está a sua cabeça. Deixe-a relaxando, relaxando. Você pode observar agora o seu rosto. Você pode começar deixando o seu rosto bem solto, muito solto, completamente solto. À medida que o seu corpo relaxa, a sua mente vai se tornando mais e mais tranquila, bem tranquila, muito tranquila. O seu rosto está ficando bem relaxado, muito solto, bem solto. Todo o rosto ficando solto, relaxado, bem relaxado, muito relaxado. Os dentes de baixo sem encostar nos dentes de cima. Assim, o seu rosto está completamente relaxado, solto, bem solto. Os músculos do rosto estão completamente descontraídos, soltos. Você está sentindo uma agradável sensação de relaxamento em todo o seu rosto. O seu rosto está completamente relaxado, solto, descontraído, enquanto o seu corpo continua relaxando. Uma outra parte sua pode começar a imaginar um lugar especial
tranquilo, agradável, seguro. Pode ser um lugar que você já conheça ou um lugar que você imagina aqui agora. Pode ser uma praia ou um campo ou qualquer outro lugar que você achar melhor. Deixe vir à sua mente a imagem desse lugar agradável, tranquilo. Caso nem lhe venha a imagem de um lugar agradável, você pode continuar relaxando aí, deitado na sua cama, confortavelmente. Você já está imaginando um lugar tranquilo, agradável. Você pode se permitir aproveitar esse lugar à vontade. O seu corpo continua relaxando, aí deitado na sua cama, enquanto uma outra parte sua já está lá em algum lugar agradável, tranquilo, seguro. Um lugar de segurança, tranquilidade, proteção. Esse é um lugar especial, porque você se sente nesse lugar completamente tranquilo, relaxado, solto, seguro. Enquanto você continua aproveitando o seu lugar especial, seu corpo está completamente relaxado, bem relaxado. Talvez você possa ver como está o céu nesse lugar. Observe se no céu tem nuvens ou se ele está limpinho. À medida que você observa o céu, o seu corpo permanece completamente relaxado. Talvez você possa escutar o som de alguma água passando nesse lugar. Escute o som da água. O som da água é relaxante. O som da água vai aumentando a sensação de bem-estar, tranquilidade. Deixe o som da água se manter aí por mais algum tempo. Agora, veja se tem alguma brisa passando por esse lugar. Talvez você possa senti-la em alguma parte do seu corpo que está descoberta. A sensação da brisa no seu corpo
vai aumentando a sensação de tranquilidade. Essa sensação de tranquilidade vai tomando conta de toda a sua mente. A sua mente está se tornando completamente tranquila, muito tranquila, calma, bem calma. Talvez você possa escutar alguma ave cantando nesse lugar, suavemente. O canto da ave é suave, muito suave. À medida que você escuta o som da ave cantando, você se torna mais e mais tranquilo, relaxado, solto, bem solto, muito solto. Seu corpo está completamente solto. Seu rosto está muito solto, bem solto. Seu rosto está relaxado, bem relaxado, muito relaxado. Sinta como seu rosto está solto, relaxado, sem nenhuma pressão desnecessária. Você está aprendendo a deixar o seu rosto bem relaxado, muito relaxado, solto, bem solto, muito solto, cada vez mais e mais relaxado. Seu corpo se mantém bem relaxado, solto, muito solto, bem solto. E lá no seu lugar agradável, você está aproveitando, desfrutando saudavelmente, protegidamente, porque esse é um lugar muito especial. Você está se sentindo completamente tranquilo, muito tranquilo, descontraído, solto. Você continua aproveitando lá no seu lugar agradável. À medida que vai aproveitando o seu lugar especial, você está aprendendo algo valioso para você. Eu não sei o que você pode começar a aprender, mas o seu inconsciente já sabe o que mesmo pode começar a aprender. Enquanto você vai aprendendo algo valioso para você, o seu inconsciente estará guardando toda essa experiência lá dentro de você. Essa experiência
está ficando guardada aí dentro de você. Você vai ficar com essa experiência guardadinha aí dentro de você. Você continua desfrutando aí no seu lugar especial. Você está ficando inteligente para se sentir num lugar especial. Você está aprendendo a se sentir completamente relaxado, tranquilo, bem tranquilo, muito relaxado, profundamente relaxado. Você está aprendendo a sentir seu rosto relaxado, solto, bem relaxado, muito relaxado. Nada faz você deixar esse relaxamento, porque você já sabe dos benefícios de sentir seu rosto bem relaxado, muito relaxado, solto, bem solto, muito solto. Você está tão profundamente relaxado que começa a sentir como se estivesse entrando num estado de sono. Você pode passar desse relaxamento para o estado de sono. Você pode dormir por toda a noite um sono tranquilo, restaurador. Você pode continuar dormindo por toda a noite um sono muito tranquilo, bem tranquilo, com o seu rosto completamente relaxado. Você poderá voltar dessa experiência quando quiser. Quando quiser voltar dessa experiência, você pode ir respirando profundamente por 3 vezes. À medida que for respirando profundamente, você pode ir se reorientando com uma boa disposição, com o rosto completamente relaxado. Caso prefira, você poderá voltar apenas no dia seguinte, na hora em que você precisar acordar. Caso aconteça de você voltar desta experiência e eu já nem estiver falando com você, nem terá o menor problema, porque você poderá dormir por toda a noite um sono profundamente tranquilo. De um jeito ou de outro, você poderá voltar dessa experiência com uma boa disposição, com a sensação de ter descansado por um tempo muito longo, ou ter dormido um sono profundamente restabelecedor.